Que muito bonito! Oi, rapaz! Parabéns, tu és neto. Parabéns, tu és neto. Ele fica oscilando aqui? Não, é o pessoal. Tem hora que tocar a polícia de bom. É, doutor Júnior aí. É aí? Ah, tomou aí. Cadê o cachorro? Ele gosta do cachorro, né? Olha esse meu amor safado. Nem tá aqui, amor. Tá tirando o saco. Tá filmando lá. Eita, Alessandra. Tá. Sou tu, velho?